amigos, as congadas estão em procissão, indo buscar Santa Rita para a festa de São Benedito. Beleza? Vamos aqui. Vamos ver. Tem muitas congadas. Beleza? Tem muitas congadas aparecidas. Já passou um monte, não consegui alcançar todas. Beleza? Mas vamos aguardar aqui. Vamos curtir o momento, né, da procissão de congadas que vão buscar a nossa santinha Santa Rita. Sou pedido para buscar ela, para vir para a festa de São Benedito, beleza? Vamos curtindo, vamos curtindo aí. Inscreva no canal, que não é inscrito, ajuda a gente e dá aquele like.
Thank you.